Andar na estrada, hein? Andar do lado direito, seguro. Andar do lado esquerdo, seguro. Andar no meio, mais cedo ou mais tarde, te pegam que nem uva. Veja, karatê é a mesma coisa. Ou seu karatê sim, ou seu karatê não. Se seu karatê mais ou menos te pega que nem uva. É, compreendo. Precisamos fazer um pacto sagrado. Eu prometo ensinar karatê. Essa é a minha parte. Você promete aprender. Eu digo, você faz. Sem perguntas. Essa é a sua parte. Combinado? Combinado. Isso.
Yeah.